Cuiabá vai receber entre os dias 1º e 3 de maio o Encontro Nacional de Grupos de Apoio à Adoção. A proposta do evento é debater o tema adoção junto com o Poder Legislativo, o Tribunal e a sociedade. E para falar sobre esse e outros assuntos, está ao vivo aqui no Jornal do Meio-Dia a presidente da Associação Mato-Grossense de Pesquisa e Apoio à Adoção, Lindacir Rocha. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Aqui em Mato Grosso, quais os temas, os assuntos que mais preocupam para quem atua nessa área de adoção? O grande desafio acerca da adoção ainda são as adoções especiais, né? A adoção de crianças mais velhas, de grupos de irmãos, de deficientes. Ainda nos preocupam essas adoções. Antes da entrevista, a gente conversava, a senhora disse que mesmo assim existem casos de bebês que crescem, ficam mais velhos e não conseguem ser adotados. Isso acontece justamente como prova da morosidade. Existe uma legislação que determina prazos, mas ela não vem sendo cumprida, seria isso? Sim, a Lei 12.010 de 2009 fixa prazo para a destituição do poder familiar, fixa prazo para a criança ficar institucionalizada. Porém, a gente ainda vê um excesso de zelo na busca dos pais biológicos. Ainda se prioriza os vínculos biológicos em detrimento dos vínculos afetivos. Então, acaba que a criança volta muitas vezes para as famílias biológicas, acaba voltando para as instituições de abrigo várias vezes. Né? E com isso a criança vai crescendo nas instituições de abrigo e acaba perdendo a oportunidade de uma família substituta. E quais as resistências maiores de quem vai adotar uma criança? Quem vai adotar uma criança, muitas vezes, em virtude dos preconceitos, entende que uma criança mais velha, com personalidade já formada, tem mais dificuldade de ser inserida numa família substituta. Então, nós, da Ampara, preparamos os pretendentes à adoção, procuramos passar experiências de que é possível, sim, com mais paciência, com mais tranquilidade, adotar, enfrentar esses desafios e inserir essas crianças, esses adolescentes em família e superar essas dificuldades. Preferências relacionadas a cor e sexo foram superadas? Não, essa questão já é superada já há vários anos. Não existe mais esse tipo de preconceito. E qual a orientação que pode se dar para uma família ou para alguém que adota uma criança? O que é mais importante? O mais importante é o desejo de ser mãe, de ser pai, é o desejo de inserir a criança numa família, né? Hoje a gente costuma dizer que o mais importante é querer dar uma família para uma criança. Até bem pouco tempo se trabalhava para buscar uma criança para um casal infértil. Nós temos que ter a consciência que nós precisamos dar uma família para uma criança, para um adolescente que precisa de família. Precisamos mudar estes valores, né? Nós precisamos dar família para quem precisa e não um filho para quem não tem família. Bom, o encontro é nacional, são esperadas aí 800 pessoas, elas devem vir de todos os cantos. Quais são as principais instituições esperadas? O próprio poder público para debater e para resolver problemas dentro dos trabalhos que eles realizam? Sem sombra de dúvida. O objetivo do ENAPA é reunir toda a rede de proteção da criança e do adolescente para discutir ali políticas públicas voltadas para a criança e do adolescente. Então, o país todo se reúne ali. O poder público municipal, estadual, o poder judiciário, enfim, todas as esferas de proteção para que a gente consiga amenizar essas dores, né, juntos, fazer com que funcione essa engrenagem, agilizar os procedimentos, ver o que nós precisamos melhorar para que agilize esses procedimentos e realmente conseguir inserir essas crianças, né, e superar essas dores. A senhora fala em agilizar procedimento. Existem questões ainda de ordem legal que dificultam a adoção? Na opinião da senhora?
Eu acredito que sim, Lúcio. É, nós temos ainda uma estrutura que precisa ser melhorada. Né? A gente vê um grande esforço do Poder Judiciário, do Poder Público, em relação a técnicos. Porém, nós precisamos ampliar esse serviço para que realmente possa dar conta do recado. Né? Então, nós precisamos realmente vencer essas Falta comprometimento de algum setor? Eu não diria comprometimento, Lúcio, mas ampliar suas equipes. Né? E a gente vê, há poucos dias, o presidente do tribunal, inclusive, baixou um provimento determinando a contratação, o credenciamento de novos técnicos para que agilize esses procedimentos. Né? Isso é o suficiente ou nós precisamos ampliar? Né? Tudo isso nós queremos estar discutindo. E quanto à estrutura dessas crianças que são atendidas? A gente, alguns dados já antecipados para a gente, são 62 crianças prontas para adoção e 800 acolhidas. Como é que essas crianças estão sendo acolhidas? E essa estrutura atende a necessidade? Bom, primeiro, vale lembrar que essas 800 crianças que estão acolhidas, nem todas vão para adoção. São crianças que estavam em situação de risco, foram acolhidas e que a maioria delas voltam para suas famílias biológicas. Algumas delas poderão ser inseridas, serem disponibilizadas para adoção. As estruturas, algumas delas a gente conhece, não conheço todas, as que a gente conhece, a gente pensa e vê, dentro daquilo que a gente vê, que são adequadas. E trabalhamos as que não são para que sejam. Por isso existem os grupos de apoio, para ajudar a melhorar essas estruturas. Né? O que não é adequado, nós estamos trabalhando e por isso desses encontros, para melhorar também. E vamos discutir isso nos encontros. Né? Um dos temas, uma das mesas é essa. Como estão essas estruturas? Como nós podemos melhorar? Convocamos a sociedade para debater junto. Obrigado pela presença e pelas informações da senhora aqui no Jornal do Meio-Dia. Muito obrigada, agradecemos. Que agradeço, obrigada.